Eu odeio matemática. Espere, pelo menos uma coisa você sabe. Por que é que ele tem que repetir o primeiro ano inteiro? Não pode repetir só um dia? Brincadeiras à parte, uma das frases mais legais que ouço é: até que não é tão difícil. Isso mostra que sim, é possível aprender. Eu não sou louco! Bom, Tudo que tal bem. a gente fazer um combinado? É uma cilada, viu? Se você sair desse vídeo sabendo alguma coisa, você vai comentar. Até que não é tão difícil. Caso contrário, pode descascar o abacaxi nos comentários. Vem pra cá, é O desafio é que hoje você sairá sabendo utilizar o infame teorema de Pitágoras. É que nem o teorema de Pitágoras! Ele descobriu o teorema! Você só tem que aplicar no triângulo retângulo! Para começar, ele sempre será aplicado em um triângulo. Ou seja, já pode descartar todos que não são triângulos. E mais, os triângulos serão retângulos. O que é isso? São triângulos com esse símbolo, indicando que o triângulo possui 90 graus. Então espere. Espere aí! Quer dizer que esse tal teorema de Pitágoras, que pode ser usado em um triângulo, ainda por cima com esse símbolo? Isso mesmo. Eu não podia ver um triângulo na prova que queria sair usando Pitágoras, né? Como você é burro? Veja que esse símbolo sempre está grudado em dois lados. Eles são chamados de catetos. O outro que fica sozinho, chamado de hipotenusa. Vamos simplificar como hip. Até pensei em deixar um gatilho mental, mas o máximo que consegui encontrar na internet foi um hipopótamo. Vamos deixar como hip mesmo. Agora a parte final e principal. Você se lembra do que eu disse? Os catetos formam esse símbolo e a hipotenusa fica sozinha? A fórmula é justamente essa. A hipotenusa sozinha é igual à soma dos catetos. A única coisa que acrescentamos é o quadrado em cada um. Eu disse... 2, tá? Significa que é um quadrado. A hipotenusa é tanto, o cateto é tanto quanto é o outro cateto. Vamos fazer um exercício. Você se lembra quem fica sozinha? A hipotenusa. E depois, os outros dois catetos somados. Tanto faz a ordem. Não se esquece de colocar todo mundo ao quadrado. Você só tem que pegar a hipotenusa, levar o quadrado, o cateto ao quadrado, somar, diminuir e chegar água. E você erra! Vá ser burro na cadeia! Agora é só resolver. X ao quadrado é igual. Quanto que é 6 ao quadrado? É 6 vezes 6, né? 36. Mais 8 ao quadrado é 8 vezes 8, 64. X ao quadrado é igual. 36 mais 64, 100. E agora esse quadrado, você passa para o outro lado como o inverso. O que é o inverso da potência? É uma raiz. Então, a raiz quadrada de 100. Então, x é igual a raiz quadrada de 100 é 10. Portanto, x é 10. Porque o cara na Grécia descobriu o que você, 5.000 anos depois, não consegue aplicar. Espero que você tenha entendido pelo menos a ideia geral. Isso te fere a alma, cara. Como assim eu não vou entender? Esteja odiando menos a matemática por conta desse pontinho que avançamos hoje. Você lembra do nosso combinado? E aí, vai comentar que não é tão difícil? Vem pra cá, é abacaxi de Marataíze! Até a próxima, valeu!